você range os dentes. Se você acorda e os músculos da sua mandíbula estão doloridos ou com dor de cabeça, zumbido nos ouvidos, dor no pescoço, na mandíbula e nos músculos da face por causa do esforço realizado pelos músculos da mastigação, estalos ao abrir e fechar a boca e alterações do sono, você pode estar sofrendo de bruxismo. O bruxismo pode fazer os dentes ficarem doloridos ou soltos, e, às vezes, partes dos dentes são literalmente desgastados. O bruxismo também é responsável pela quebra de dentes. Diante desse desconforto causado pelo bruxismo, desenvolvemos uma técnica para o alívio do bruxismo. Disponibilizamos a técnica de hipnose e PNL para combater o bruxismo ou ranger dos dentes. Com técnicas de hipnose e PNL, alcançamos o subconsciente do paciente e com persistência no treinamento, a pessoa passará a sentir alívio. A técnica é comprovada cientificamente, pois já foi aplicada diversas vezes em pacientes. Esclarecendo que os resultados do método podem variar de pessoa para pessoa. Não sei até quanto tempo esse vídeo ficará no ar porque tem várias pessoas que não quer que você saiba desse método de acesso rápido, porque irão deixar de lucrar muito dinheiro. Para começar a aliviar o bruxismo agora clique no link na descrição do vídeo e seja mais feliz.